Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao meu canal. E hoje o vídeo vai ser um pouco diferente, vai ser um vlog para mostrar quais os materiais, quais são as cores que eu utilizei para estar fazendo esse trabalho lindo aqui. É um jogo de 3 peças, começando com esse daqui, que é o porta-pano de prato Débora com ponto caranguejo. Esse daqui é o barrado jardim de rosas e esse é o tapete jardim de rosas. Lembrando, para quem quiser fazer esses trabalhos, ele já tem videoaula aqui no meu canal e eu vou estar deixando o link das videoaulas na descrição desse vídeo, tá bom? Não se esqueçam, gente, já de deixar o seu joinha para ajudar eu trazer mais conteúdos para vocês, mais vlog dos meus trabalhos para vocês, tá bom? Para que vocês não se esqueçam. Então, vamos lá à lista de materiais. Então, gente, vamos começar aqui mostrando para vocês. Eu deixei praticamente as peças aqui já juntinhas ao tapete. Olha só que lindo esse tapete. O barradinho, aqui o porta-toalha. Porque praticamente é o mesmo material que eu utilizei a partir daqui, ó, dos arranjos, que são os fios Duna e os fios Charme, eu utilizei também para estar fazendo no barrado e no porta-toalha, tá bom? Eu só não utilizei daí os fios para fazer o tapete em si. Mas começando aqui, ó, pela parte do felpudinho, eu utilizei um barroco decore luxo na cor de número 100, que é a cor branca. Um desse daqui, gente, dá para poder fazer 2 tapetes tranquilamente. Aí a parte aqui para poder fazer os botõezinhos aqui, tanto a base verde, tanto os botões, eu utilizei o barroco multicolor na cor boneca 9587 para estar fazendo aqui os nossos botõezinhos de rosa. E na parte verde eu usei multicolor premium na cor folha 9392, lembrando que não precisa ser premium, tá bom? Eu vou utilizar bem pouco material para estar fazendo essa parte aqui do nosso trabalho. Um desse aqui de 400 gramas dá para fazer muito trabalho, gente. Dá para fazer uns 2 jogos de 6 peças, tá bom? Só para que vocês tenham uma noção. Aí a parte aqui do branco, eu utilizei barroco Max Color na cor 8001, que é o branco. Também sobrou bastante fio para estar fazendo 3 peças, se vocês quiserem fazer de um jogo, tá bom? O segundo bico aqui, que é a cor Lilás, eu utilizei o barroco Max Color na cor Lilás Candy 6006. E a parte final aqui, que é o bico russo, esse roxo mais escuro aqui, eu utilizei o barroco Max Color na cor lavanda 6394, tá bom? Para estar fazendo o meu último biquinho. Também sobrou bastante material, esse aqui já estava usado por outro trabalho, por isso que ele tá bem assim, mas dá para poder fazer um desse, dá para fazer o tapete, ainda sobra para fazer outro tapete, tá bom? Agora aqui na parte dos arranjos, a parte do Duna aqui, toda essa parte aqui eu utilizei Duna, tá bom? Do arranjo da flor, folhas e esses botões aqui. Então, começando por aqui, eu comecei com esse Duna na cor rosa candy 3526. Eu fiz tanto essa parte da flor, quanto esses botões aqui, e quanto o lacinho aqui do nosso tapete, tá bom? Então, eu usei ele para fazer essa parte da flor aqui, e eu utilizei ele também para poder fazer o comecinho aqui da nossa flor, aqui do porta-toalha.
Então, para poder fazer as folhas tanto daqui e as folhas do porta-toalha, eu utilizei Duna na cor folha 9392. Para estar fazendo a parte tanto daqui desse roxo mais escuro e esse, eu usei o roxo na cor, esse é o Duna, tá? É o lavanda na cor 9394 para estar fazendo essa parte e essa parte aqui e essa aqui do meu porta-toalha. Aí para estar fazendo essa parte do lilazinho aqui do porta-toalha, eu não tinha Duna, mas eu tinha o amigurumi, que é quase a mesma espessura na cor lilás candy 6006. Mas vocês podem estar fazendo na cor cor-de-rosa Duna também, tá bom? Eu que quis colocar aí uma terceira cor. Então, ó, para estar fazendo as borboletinhas, eu utilizei o fio Charme para ficar mais delicado. Então, essa borboletinha aqui na cor cor-de-rosa, eu utilizei o Charme na cor rosa candy 3526 para estar fazendo a primeira borboletinha, tá bom? Tanto essa e tanto a borboletinha aqui do nosso porta-toalha. Usei o mesmo material. Para estar fazendo aqui a borboletinha na cor lilás, eu utilizei o Charme Lilás Candy 6006, tanto para estar fazendo essa borboletinha, como para estar fazendo o segundo bico aqui da minha toalha. Aí, para estar fazendo essa borboletinha mais escurinha aqui, eu utilizei o fio Charme na cor roxo cítrico 6567. Eu fiz quanto essa borboleta, quanto o último biquinho aqui da minha toalha de rosto. Aí, só ficou faltando aqui a parte da toalha de rosto, que é a parte branca. Eu utilizei o Charme na cor branca 8001. E para fazer esses botõezinhos aqui, eu utilizei o fio Anne na cor boneca, que é esse roxo mesclado 9587. Eu usei as pérolas de número 5. Eu usei dessa cor cor-de-rosa, mas vocês podem usar a cor que vocês tiverem aí, tá bom? É para tá fazendo aqui a parte desses botõezinhos aqui, eu utilizei meia pérola de tamanho número 8, tá bom? Então, é isso, gente. Já foi falado todos os materiais que eu utilizei aqui. Eu espero ter ajudado vocês. Preço de sugestão, o tapete eu costumo vender por R$ 250 a R$ 270. Preço de sugestão do porta-toalha, de R$ 50 a R$ 70. E aqui o nosso barradinho eu vendo por R$ 170 a R$ 180. Então, o preço é muito particular de cada artesã. Esse é o valor que eu cobro pela minha mão de obra, pelo meu trabalho. Mas esse é o preço sugerido para que vocês tenham uma base para cobrar de vocês, tá bom? Ficou a coisa mais linda. Eu amei essas cores que eu fiz, né, que foi um degradê do branco pro lilás e o roxo mais escuro. Ficou maravilhoso, principalmente pessoalmente, ao vivo. Tá muito linda, é uma das cores que eu mais preferi de fazer os trabalhos de jardim de rosas. E eu espero que vocês tenham gostado. Eu fiz esse vídeo com muito amor e carinho. Um grande beijo para vocês e até a próxima. Tchau, tchau!